imigrantes, todos aqueles que deixaram seu país, esses que foram para terras distantes, esses que fizeram igual como eu fiz, ainda se lembram daquele último dia, disseram adeus à casa onde moraram, é só para saber quem e aos vizinhos e à sua freguesia. Deixaram atrás aqueles que os amavam. Agora vamos voltar, vamos agora abraçar tudo o que lá ficou. Já tem coisas diferentes, mas vamos todos contentes, como se nada mudou. Agora vamos voltar, vamos agora abraçar nossa família e vizinho. Vamos fazer uma festa com o tempo que nos resta e celebrar juntinho. E aqueles amigos, aqueles que não voltaram, não se perde a fé de visitar. E aqueles que no coração levaram lindas lembranças do seu belo lugar. Eu faria andar mais forte. Estou, sim, senhor. Ah. Muito bem. Eu sou a velha. Vai. As pessoas não têm ideia como é que portanto. Mas não pensei que era um. Quem é que disse que não vou apanhar a mais hoje? Ninguém. Hã? Ninguém. Ninguém? Vou aprender sozinho. Aprender sozinho? Mas os teus pais sabem apanhar? Sim. Isto é a história de todo imigrante, aquela saudade que fica a ferver. Mas volta a casa e naquele instante começa logo o coração a encher. Agora vamos voltar, vamos agora abraçar tudo o que lá ficou. Já tem coisas diferentes, mas vamos todos contentes, como se nada. Resta e celebrar juntinho.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital, casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, telemóvel 965-832-373. Videofaria, disponibilidade, qualidade e profissionalismo.